E aí pessoal, que fala é o Stroller e sejam bem-vindos a mais um vídeo. E dessa vez estou aqui com Left 4 Dead 1, que é um jogo que todo mundo está trazendo 2, então eu vou trazer um para diversificar um pouco. E atirei na munição, uau, eu sou muito bom. Eu não sou muito, eu tô treinando algumas vezes, mas eu não sou muito bom nesse jogo, então espero passar. Estou numa campanha que é na floresta, nós temos que chegar numa ponte. E vamos ver o que vai acontecer por aqui. Tem um zumbi. Ah! Ai, tem um zumbi ali. Nossa, eu estava no mato. Ah, seu merda! Ah! Ajuda! Cadê? Ai, meu Deus. O que que eles estavam fazendo no mato? Na moitinha. Ai. Nossa, eles nem me viram. Só apareci na frente deles. E eles nem me viram, ó lá, ó. Sou muito headshotter. Nossa, headshotter. É, headshot certo. Vamos lá, reload. Nossa, matei. Ai! Zuei matou o France. Eu matei meu amigo. Ui, quem cagou aí? Zuei matou o Boomer. Vamos lá que esses zumbis não vão conseguir me matarem. Sou muito matador de zumbi. Ah! Uxi, tenho até medo. Esses jogos de zumbi são muito legais porque é uma coisa diferente. Ah! Tem uma realidade diferente porque zumbis é inacreditável que um dia possa ver zumbis. As pessoas sem cérebro. Nossa! Ah! Maldito! O Luiz me salvou. Valeu, Luiz. Valeu. Você é um belo amigão. Tem um carinha ali, ó. Maldito. Reloading. Ai, eles estão morrendo lá. Eu deixei tudo pra eles pra trás. Coitados. Ai, agora tem uma mulher me matando. Eu morri. Eu morri, sai. Zoe. Ixi. Maldito. Eu tô morrendo aqui. Ninguém vai me ajudar. Droga! Deu. Aqui tá limpo, tá limpo. Vamos lá, tá limpo. É, dá reloading aí mesmo, porque a coisa tá ficando feia. Ah, chegamos uma ponte, pelo menos. Vamos lá atravessar essa ponte. Ponte maldita. Ai. Tem uma arminha aqui, vou pegar ela. Ê, fiquei com dual. Dual gunner. Vamos lá entrar nessa casinha muito suspeita. Nossa, Luiz. Ah, você explora a janela. Tem porta, tá? Tem porta ali, ó. Vamos ver o que é isso. Vou pegar também. Ah, bombas. Munição. Vou pegar essa coisinha aqui de lançar também. Tem mais alguma coisa? Tem mais isso aqui, ó. Deu. Vamos para a batalha. Deixa eu... Ai. Ah, sim. Ah, tem um boomer. Não, onde ele tava? Vocês são muito troll. Olha lá. Ah, sou muito show. Ó, o outro lá, ó. Reloading. Se eu não sou retardado pra... Não tá... Eu sei que vai vir um monte de gente. Um monte de gente não, zumbi esses malditos. Ah! Uma coisa que eu gosto é coisas com zumbi. Eu gosto muito de jogos de zumbi. Eu quero também jogar o War Z, mas tem que ter um PC melhorzinho. E séries de zumbi como The Walking Dead é uma série a minha série preferida. Não perco um episódio. Ah! Não perco um episódio de The Walking Dead, que eu acho muito show mesmo. E eu tô matando esses zumbis aqui no Left 4 Dead 1, que nostalgia, é quase nostalgia 1. Agora que todo mundo fica jogando dois, então um é quase nostálgico. Vamos lá. Tô matando de longe. Tem um boomer lá, ó. É, explodiu o boomer. Boa, Pingo. Tô passando por baixo da ponte. E... passa... ah, eu dizia que passar da parte da ponte é dar azar, mas é por baixo da escada que dá azar. Aqui... ai! Tem uma casinha aqui, eu nem vi, ó. Vou entrar aqui dentro. Dá de entrar? Não. Ah! Sai de mim. Bio matou o Smoker. Tá bom. Beleza, Bio. Eu vou jogar com a bombinha que eu peguei. Não, cara, era bomba. Era bomba. Fire the hall. Explode. Nossa, olha lá o que vai acontecer. Que show. Que massa. Esburro. Ele ia grudar em mim. Ai, cheguei em um lugar aqui, ó. Vem, vem, gente, vem. Vamos entrar aqui dentro pra nos proteger. Vem, vem, eu quero fechar a porta. Rápido, vem. Não deixa eles virem, vem. Entra logo. Entra, fecha. O que fecha essa bosta? Ah, meu Deus. Ah. Ai, como fecha? E aí. Boa, passei. Então é isso, pessoal. Eu matei 60. Matou mais infectados. Eu matei mais infectados. Então... eu fui o primeiro, matei mais, e deu um probleminha aqui, mas... então é isso, pessoal. Se gostou, dá um gostei, adiciona os favoritos, se inscreva no canal. E se quiser mais vídeos Left 4 Dead 1, continuar essa campanha aqui na floresta, que vai ser muito badass agora. Deixa aí nos comentários e deixa um like também pra me ajudar na divulgação. Então é isso, até a próxima. Ah, tá, e muito obrigado por ter assistido esse vídeo. E até a próxima. Falou!